O motivo de estarmos aqui, é óbvio, é a abertura do nosso curso de Faixas Pretas do ano de 2020. É um prazer muito grande para nós da Federação, eu particularmente. Seu áudio não. Deu para pôr meu áudio aí, né? Me sinto lisonjeado por estar aqui fazendo parte dessa comissão. De pronto, vamos passar a palavra ao professor Sérgio Amaguchi, que é o presidente do Conselho Estadual de Graus, da Comissão Estadual de Graus. Ele vai dar andamento. Daqui a pouco, o professor Márcio, o nosso presidente, vai estar presente, ele entra. Okay? Então, com a palavra, o nosso presidente da Comissão Estadual de Graus, professor Sérgio Amaguchi. Opa, boa noite a todos. Queria primeiro agradecer aí a presença de todos, em especial do Sensei Short, que tem nos apoiado em todas as nossas reivindicações e solicitação de apoio. Gostaria de agradecer aos membros da banca pelo apoio e pelo excelente trabalho que cada um desenvolve, fazendo com que nossa banca se torne cada vez mais forte e representativa. Gostaria de agradecer ao Valcleite pelo excelente trabalho que ele faz a nível de comunicação e preparação, sempre nos apoiando e mostrando excelência em cada trabalho que ele faz. Eu gostaria, na verdade, Isomar, que depois cada um da banca pudesse falar um pouquinho, porque a nossa banca é uma banca bem representativa e onde todos têm voz, né? E cada um, às vezes, tem alguma coisinha para falar e tudo, antes de começar. Gostaria de agradecer a presença dos alunos, que quem somos nós se não tivesse os alunos, né? A todos que se esforçam para poder concluir seu sonho e que estão no caminho certo. A gente vai procurar entregar um trabalho de excelência para todos. Um trabalho que foi feito com muito carinho e foi feito com muita atenção, para que todos recebam o máximo de informação possível, para que se tornem pessoas como se diz, que ela esteja mais, fique mais representativas no judô, né? E que tenham mais confiança quando for ensinar, porque o judô, para que ele vá se perpetuando, ele precisa manter as suas bases, entendeu? Então a gente precisa ter um caminho, a gente precisa ter uma estrutura que nos apoie, que seja a nossa referência, assim como o judô brasileiro, que se apoia nos ensinamentos do judô japonês. Né, no judô da Kodokan. Então a gente vai mantendo tudo aquilo que o Shihan Jigoro Kano nos passou e que queria que nós entendêssemos, mas entendêssemos de forma completa, para poder a gente passar também com confiança e com isso conseguir disseminar o judô com maestria, né? Então, Lisomar, eu gostaria que você passasse a palavra para todos da banca, para poder cada um dar uma palavrinha, tá? E já declaro aberto já a nossa live. Ai, muito obrigado, professor Sérgio. De pronto, também agradecer pelo trabalho de maestria na frente da comissão de graus, né? O senhor conseguiu dar à nossa comissão um sentido de harmonia, de paz para trabalhar e de segurança para todo mundo, né? Sempre com esse olhar democrático, sempre com esse olhar inclusivo. Então, aqui, ao vivo, muito obrigado por tudo que o senhor tem feito, não só pela comissão, mas pelo Estado, né? Acho que isso faz diferença para o Obrigado a assunto. você, Lidomar. Você, parceirão, entendeu? Uma pessoa que realmente se dedica ao máximo na divulgação do judô, dos catás, e que está sempre preocupado com uma democratização das informações. Isso é muito importante. É. Obrigado, Sensei. Vamos ouvir o Sensei José Adelino.
É, vamos ouvir o Sensei José Adelino pela idade, né? Graduação e idade. Então, Sensei José Adelino, palavra. Eu preferia assim que começasse pelo nosso convidado, porque para mim ele é um convidado de honra também, né? Tá Short. ali no... É, eu tinha pensado em fazer uma apresentação especial do Short daqui a pouco, logo Ah, depois da tá banda. bom, tá bom. Vai? Não tá vendo? Vamos ouvir Nós não primeiro a combinamos comissão? nada, tá vendo? Tá tudo sem combinar. Mas tá certo, ele merece, ele merece. Ah, E como a sua é um grande apresentação amigo, hein? especial do Short? É uma grande pessoa. Deixa meus abraços Eu para ele. acho que então, Sensei José Adelino, por gentileza, posso fazer uso da palavra? Sem áudio, sem vídeo. Oi. Áudio o senhor tem. Áudio só tem. Tá bom, então beleza. Uma boa noite a todos. É uma satisfação estar aqui nesta aula inaugural, proferida pelo professor Josomar. Uma boa noite especial ao nosso querido Short. Para todos, sejam bem-vindos à nossa aula inaugural. Ai. Ai. Sensei Luiz Amati. Cortou o áudio do Sensei José Adelino. Não sei se terminou. Se ele tiver terminado, convidamos o Sensei Amati para fazer uso da palavra. Sim. Ai. Obrigado, Sensei. Opa, desculpa aí. Faz, Sensei. Bom, boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar aí o Sérgio, né? O Sérgio que está aí presente, aí. Todos que estão presentes aqui da banca. E queria agradecer aí mais uma vez, né, por estar aqui presente nessa inauguração. E parabenizar aí, como disse o Isomar, pela condução, né, da nossa banca de graduação, né? E nós estamos sob a direção do Sérgio Yamaguchi. E também parabenizar o Elisomar, realmente, o Elisomar tem feito um grande trabalho aí, Obrigado. né, dentro da banca. Trabalho, vamos dizer, trabalho, trabalho mesmo, né? Trabalho. Bota a mão na massa, né, o Elisomar? Então, graças a você, logicamente a equipe toda, né, tem sua contribuição, mas eu acho que a condução, né, do Sérgio faz com que isso aconteça. Eu acho que nós nunca, pelo que me lembro, nós nunca tivemos uma banca dessa aqui, tanta seriedade, vamos dizer assim, dedicação, né? Então, eu queria parabenizar, né, vocês todos. E da minha Obrigado, parte, Zé. né, eu quero sempre contribuir. Quero contribuir e desejar a todos que estão aqui, né, que vão fazer o exame, que vão fazer a prova, essas duas provas, vamos dizer assim, na live, mas que quando precisar, né, vamos dizer assim, sempre que precisar da academia, eu sempre tenho aberto para todos, né, e se quiserem utilizar, né, todos os que vão fazer exame, que a partir do Nagueno Catar e Nagueno Azar, não tem como fazer no vídeo, né? Vai ter que ser ao vivo. Então, eu gostaria de deixar sempre a minha academia aberta para todos. E boa Muito sorte, né? obrigado. Boa sorte. E depois o Short vai entrar aí, né? Gostaria de desejar ele boas-vindas também. Há muito tempo que eu não ouvia, né? Então é isso, pessoal. Eu estou à disposição, viu? Disposição da banca, dos candidatos, no que precisar. Ok? Muito obrigado aí. Sensei. Obrigado, Yamati. Muito obrigado. Sensei Luiz Carlos. Sensei Luiz Carlos Moreira. Boa noite a todos, especialmente o professor Short, né, nosso amigo. Estamos esperando para poder jantar, comer a nossa moqueca. Né? E estamos felizes aí de dar início a esse curso. Né? Eu acho que a banca, apesar de estar em distância, nós estamos bem unidos, estamos caminhando juntos. Né? E esse trabalho excelente que o Valplete está fazendo, o professor Elisomar também, né? Que é o nosso Obrigado. organizador aí.
que a gente começa a ter a paciência dele demais, né? Esperamos aí estarmos juntos ao vivo, né? A partir de outubro, que os módulos terminam aqui em setembro, né, com pedagogia e disciplina do ensino de judô, e depois vamos entrar na parte prática, né? Estarei à disposição a todos, né? E vamos junto caminhar até lá, tá bom? Parabéns a todos vocês aí, aos 40, que pela primeira vez no nosso estado está com um número recorde, né, de 80 e 40 pessoas para fazer exame, né? Então estamos juntos aí, tá bom, gente? O que precisar de mim, estou à disposição de tudo. Tá? E meu amigo Sérgio, né, presidente, estamos juntos para a gente alinhar algumas coisas da gente, né, professor Sérgio? Pode me convidar para a sua casa, almoçar. Tá bom? Parabéns para todos, tá bom? Tamo junto, Luiz. Tamo junto. Tá, obrigado. Ai, qual a palavra, Sensei Jorge? Sensei Jorge Barros, também membro do Conselho Estadual da Comissão Estadual de Graus. Eu acho que o Sérgio Bertão. Sensei Jorge Barros. Pessoal, nós pedimos a todos que deixem os microfones desligados, porque dá interferência, né? E às vezes atrapalha quem está falando, né? Então, Sensei Jorge, se estiver presente. O Sensei Jorge não está presente. Não está presente. Ok. O Márcio chegou ou não? Ainda Doutor não. Márcio, já entrou? Ainda não. Ok. Deixa eu fazer uma breve explanação, então, sobre os nossos trabalhos. Daqui a pouquinho eu apresento o short. Eu estou esperando um pouquinho para o Márcio chegar, que o nosso presidente falou que vai entrar. Então, enquanto isso, deixa eu só passar algumas instruções. Nós temos agora uma sequência de módulos online. Isso é inovação, não é inovação na FEG, é inovação no mundo, cursos de faixa preta online acontecendo. Várias federações do Brasil estão fazendo, e fazendo com muita maestria, e nós, graças a Deus, e graças à competência da equipe aí, do Dr. Márcio, que adquiriu a ferramenta para trabalhar, a competência do Valcleide, e fazendo muito além do que é dever dele, né, nos apoiando sempre fora de hora, e sacrificando os horários de folga dele, né, graças ao trabalho aí de toda a equipe que tem feito em prol do judô do Estado. E, logicamente, mais uma vez citando a comissão de graus, o Sérgio Yamaguchi, ele sempre fala o seguinte: na nossa comissão tem espaço para todo mundo. Todo mundo que quiser trabalhar, tem espaço. Às vezes o pessoal fala, o Sérgio Omar tá trabalhando mais, mas é porque, como o Luiz diz, eu tenho mais tempo. Eu passo mais tempo à frente do computador o dia todo fazendo as minhas coisas, então aproveito, por que não, já fazer também aquilo que é obrigação nossa como secretário aí da Comissão Estadual de Graus e Ética, né? Então, os nossos lines, os nossos cursos acontecerão online com quatro disciplinas. Este ano foi inclusa uma disciplina pelo professor Sérgio Yamaguchi, já era um sonho de ter incluso essa disciplina há mais tempo, que é didática e filosofia do ensino de judô. Porque a gente quer tentar resgatar que os novos professores, e também, até mesmo os antigos que estão fazendo exame agora, possam resgatar a filosofia do Kano Sensei. Então, a gente vê muita discussão importante, e realmente são salutares, né? A importância da educação física, a importância da biomecânica, a importância da cinesiologia, a importância de tantas coisas legais, mas está se esquecendo de falar da importância de tudo aquilo que Jigoro Kano ensinou, da disciplina, do respeito, da hierarquia, da própria pedagogia de ensino implantado pelo mestre Kano. Então, este ano a gente entra com essa disciplina e não podia ter um nome melhor do que o Sérgio Yamaguchi para ministrá-la, pelo histórico do Sérgio, pela vivência e também aí por ser Nisei, ser alguém capacitado realmente para fazer essa disciplina, né? O Valcleide este ano está como professor convidado, a comissão de graus convidou o professor Valcleide, professor quarto dan, né? Ele vai estar trabalhando com tecnologia de eventos e ensinando a fazer a organização dos eventos. Então,
este ano, a nossa comissão de graus conta com um professor convidado, que é o professor Valcleide. Na sequência dos nossos módulos, vocês receberam, eu postei no grupo dos candidatos, nós teremos hoje a abertura, amanhã começa o curso com o professor José Adelino. Não significa dizer que amanhã será a disciplina do professor Adelino. Não. Amanhã começa a disciplina do professor Adelino, faz a abertura, terá um tempo para trabalhar o que ele vai passar, para fazer os trabalhos. Acredito eu que ele talvez faça uma nova live, um novo encontro como esse, no encerramento do módulo. Então, mas vai depender da didática e da dinâmica que o professor Adelino colocar. Na sequência, entraremos com a disciplina do professor Iamati, que é a arbitragem, e este modo de arbitragem é para todos os DANs, né? De primeiro a terceiro DAN, todos farão. Talvez você diga assim, poxa, mas eu sou árbitro. Ah, eu sou árbitro FIGB, e toda vez que a gente vai no evento tem coisa nova. Então, por isso, tendo o módulo arbitragem, por mais que eu esteja atuando, eu não posso deixar de ouvir o FIGA falando sobre o tema e trazendo as atualizações, né? E a federação precisa de árbitros e de árbitros atualizados, né? A terceira disciplina será a disciplina do professor Valcleide, a organização de eventos. Está dentro de um cronograma, e depois da disciplina do professor Valcleide, creio eu que o Iamati e o Valcleide devem seguir a mesma dinâmica, não significa dizer, significa dizer que no dia da aula é o dia da disciplina como um todo, não, é o início da disciplina. Vocês terão um período pré-estabelecido pelo professor para fazer os trabalhos, apresentar esses trabalhos, receber as respectivas notas. No final da disciplina do Valcleide, entra então a quarta disciplina, que é a disciplina do professor Sérgio Yamaguchi, Didática e Filosofia do Ensino do Judô. Com esses quatro módulos, nós encerraremos os módulos online. A nossa previsão é que no mês de outubro, nós consigamos já começar com as presenciais. Presenciais nós teremos aí a disciplina do professor Luiz Carlos, que é o Gokyo no Azá, a disciplina do professor Sérgio, que é o Urenraku e o Kaeshu Azá, teremos também o Extra Gokyo, os Katá, então essas vêm na sequência para depois aí da pandemia. Evidentemente, nós dependemos dos decretos do governo, né? Então a nossa previsão, o estado do Espírito Santo, pelo que a gente vê na imprensa, os casos de corona já estão decaindo, já estão em decadência. Acreditamos nós, esperamos nós, que no mês de outubro já estejamos trabalhando, inclusive nas nossas academias, que é a esperança de todos nós, professores de judô, né? Então, essa será a dinâmica do curso. O cronograma dos cursos presenciais, nós vamos soltar depois, ok? Em função desse decreto. Então, vamos fazendo aí essas quatro disciplinas e, oportunamente, a gente divulga as demais. Quero fazer um comunicado que eu acredito que é importante. O grupo dos candidatos torna-se agora o grupo do curso. Então, agora é um grupo oficial, não mais de candidatos, mas do curso. Então, nós vamos pedir a gentileza àqueles que, eventualmente, por algum motivo, decidiram não fazer o curso, que faça a gentileza de solicitar a sua saída. Tá? Porque se torna um canal oficial dos alunos do curso. Oportunamente, você poderá retornar quando for fazer o seu curso e vai ser muito bem-vindo aí nos nossos canais oficiais, ok? Alguma pergunta? Alguém tem alguma pergunta com relação a essa dinâmica? Professor Sérgio Yamaguchi, tem alguma coisa a mais a ser dita que eu não tenha dito aqui? Na nossa dinâmica, alguma coisa a mais, professor Sérgio? Não, está tudo certo, é isso aí. Na verdade, colocou muito bem, como sempre, né? A única coisa que a gente pede é só que fique só os alunos, né? Porque agora é uma coisa que só vai interessar os alunos, são comunicados que vão ter no curso e as dúvidas que porventura venham a ocorrer, né? Eu acho que nós temos mais convidados ilustres aí, eu andei passando aqui, vi outras pessoas, gostaria que desse voz a todo mundo. Acho que é o Sensei Krassi também já está. O Krassi está aí? Eu acredito que sim. Deixa eu ver aqui se o Krassi está não percebi, não. Agradecer a todos pela presença e pelo apoio que tem dado à Comissão de Grau do Estado do Espírito Santo, em especial as pessoas de fora que
estão nos prestigiando. E essa é a nossa dinâmica de trabalho, a gente trabalha em conjunto, costuma cada um se doar um pouquinho para que a equipe fique forte, né? E é isso aí, vamos seguindo os trabalhos aí. Hi. O Icracer Sensei está no grupo, não estou conseguindo visualizá-lo. Se tiver, por favor, dá o ar da graça aí, porque a gente quer ouvi-lo. Ele está no grupo, sim. Tá. Icracer Sensei, se puder fazer uma saudação, ficaremos muito felizes em ouvi-lo. O microfone dele está travado. Libera para nós aí. Alô? Estão me ouvindo? Aí. Sim. Oi, aí. Okay. Bom, achei que ia me deixar na mão, viu, Cracy? Não. É que eu estou pelo celular, estou tentando entrar pelo notebook, mas estou me amarrando um pouquinho aqui. É problema de tirano aí, que não está bem habituado na parte da tecnologia. É uma satisfação estar com vocês aí. Queria parabenizar toda a equipe aí da Federação do Espírito Santo, desde o presidente, até o Isomar, toda a equipe aí, Yamate Sensei, até o Short, meu parceiro do conselho, também está presente. Enfim, a todo o grupo e também aos participantes. Aproveitem ao máximo que vocês têm pessoas ótimas aí, com um gabarito fantástico, que pode realmente contribuir muito para o aprendizado de vocês. Um forte abraço a todos, estarei por aqui assistindo aos pouquinhos, tá bom? Um grande abraço a todos, obrigado pela oportunidade. Muito obrigado pelo apoio. Caso alguém não conheça o Sensei Cracir, ele é o presidente do Conselho Nacional de Graus. Então, assim, eu fico muito lisonjeado, Sensei, nós ficamos, o Estado fica, de ter o presidente do Conselho Nacional de Graus participando do nosso evento. É uma honra muito grande para nós, né? Então, assim, muito obrigado por estar conosco. Mais algum convidado ilustre aí que eu não tenha percebido, que eu não tenha visto? Creio que não, né? Bom, neste momento, eu gostaria de falar sobre o nosso convidado, que nós convidamos hoje para fazer uso dessa palavra, para fazer uma palavra de saudação, Sensei Aloysio Short. Sensei Aloysio Short também é membro do Conselho Estadual, do Conselho Nacional de Graus. É o representante, nós temos, esse conselho foi escolhido pelo voto dos Kodanchas, um Kodancha por região, da nossa região aqui, que inclui Bahia, Espírito Santo, Minas Gerais e Rio de Janeiro, foi eleito pelo voto dos Kodanchas, o Espírito Santo em peso, votou aí no presidente, no nosso membro do conselho, que é o Short. Então, o Short é o representante da Comissão Nacional de Graus, que representa a nossa região. Vou aproveitar aqui a deixa para fazer uma correção que o Short me deu um puxão de orelha esses dias. Eu fiz uma live lá para o Amazonas, eu falei que o Short arbitrou durante 30 anos os Jogos da Juventude, Jeps, vai mudando de nome esses negócios, né? E eu falei, inclusive o Short pode aposentar aí pelo Jogo da Juventude. Né? Aí depois o Short falou, não é 30 não, foram 38. Tem 8 a mais. Então, é árbitro FIGA, é 7 Mudan, e é membro do Conselho Nacional de Graus. Então, queremos convidar o professor Aloysio Short para fazer uso da palavra, fazer uma saudação e uma palavra de inspiração. Este ano, Icracer Sensei, Short Sensei, nós temos candidato até terceiro dan para fazer exame, fazer os cursos e os exames. Com a palavra, Sensei Aloysio Short. Eu pronto, me liberei aqui. Eu fico extremamente lisonjeado, Elisomar, com suas palavras sinceras, né, de um verdadeiro amigo que você é. Né? Eu quero começar, por ordem e pela hierarquia, cumprimentando o presidente da Comissão Nacional de Graus, o professor Itaci, né, cumprimentar o professor Sérgio, né, presidente da Comissão Estadual, professor Elisomar, o professor Adelino, o professor Yamate, o professor Luiz Carlos. Opa, professor Luiz Carlos, você prometeu, eu vou comer essa moqueca. Ainda bem que eu não como a moqueca aqui da Bahia, né? Bahia não tem. Tem azeite, eu não posso comer. Né? Então,
eu vou aí comer, então me aguardo. Então, eu fico extremamente lisonjeado com esse convite. Né? Ah, primeiro, depois eu quero cumprimentar esse trabalho fantástico que é o desse rapaz aí, o professor Van Clay. É Van Clay o nome dele, né? Paul Cleide. Van Clayde, isso. Pois é, sem ele, sem esse domínio dessa tecnologia, nós não estaríamos aqui, porque ele, como também tem domínio do judô, nós só temos do judô. Ele está na nossa frente, porque ele tem, além do judô, ele tem o domínio da tecnologia, né? Isso é importante. A gente teria que ter alguém assim. Que bom que vocês escolheram também ele para estar nessa comissão, né? E nesse grupo, aliás, que vai ministrar esse exame, esses módulos de exame de faixa preta online, né? Eu fico extremamente lisonjeado, fico feliz em saber que o Espírito Santo está nessa vanguarda, na vanguarda de ver que tem alunos que precisam ser burilados, que precisa ser mostrado a eles toda uma preparação, porque a gente não vai preparar somente o aluno para ser um judoca, a gente não só vai preparar a técnica, é importante a técnica, as técnicas são importantes para eles, né? Mas é importante também que ele tenha domínio de tudo isso aí que você falou, Elisomar. Então, tá de parabéns à Federação do Espírito Santo, né? Todos vocês, todos meus queridos amigos que estão aí e vão ministrar esses módulos, né? Seja ele online, seja ele presencial, né? Aí até no dia do exame, a gente fica muito feliz e agradecido pelo convite, né? Esperando sempre que o Espírito Santo, que é a região da qual eu fui eleito, eu tenho essa representação aí no Espírito Santo, eu tenho esse compromisso, certo, de estar sempre apoiando as coisas boas desse estado, como tenho feito de outros estados também, né? Então fica aqui o meu sincero agradecimento a esse estado que sempre me acolheu com muita, quer dizer, sempre me acolheu bem, né? Vamos dizer assim, o Espírito Santo sempre me acolheu bem, sempre quando eu arbitrava, né? E ultimamente quando eu tenho ido na Comissão Nacional de Graus, né? Eu acho que isso aí a gente tem que ser grato, né? Isso é o verdadeiro judô. Nós mais velhos, nós temos que começar a entender que o judô perpassa por tudo isso aí, né? Os mais jovens estão no caminho também e compete a todos nós a termos essa sabedoria de pegarmos os mais jovens e mostrar o que é que o judô tem, o que é que o judô representa para a gente. Né? Todos nós estamos aqui, todos vocês vão estar aí presentes nesse módulo sem ganhar nada. Para quê? A título de quê? A título de ser um judoca. É porque nós somos judoca na realidade. Nós estamos aí para fazer o bem para o judô. E aí são essas pessoas que fazem com que o judô cresça, que fazem com que o judô tenha um sentido, o sentido que o mestre, que o sensei, o Shihan, aliás, de Gorokan, falou para a gente, né? O Jita Kyoei, é o bem-estar mundo, né? E nós temos essa felicidade, né, de seguirmos sempre o judô Kodokan, certo? O judô, como disse o professor Sérgio, o judô do Japão. Isso é importante para a gente está nessa linha, nesse caminho. E eu digo a vocês que essa Comissão Nacional de Graus veio também. Não que as outras fizessem, mas veio para fazer a diferença. Porque nós estamos sendo sempre incisos nas nossas decisões, incisos no regulamento que a gente elaborou e que os presidentes de federações patentearam, vamos dizer assim. Então, essa comissão de grau veio e a gente sabe que é estadual. A do Estado do Espírito Santo também está nessa mesma linha. Quem merece, merece. Quem não merece, infelizmente, vai ter que esperar para um dia merecer também. Né? E todo mundo merece. E todo mundo, quem não merece, um dia vai precisar com que isso aconteça. Então, fica aqui os meus sinceros agradecimentos a todos vocês. Certo? Dizer que o Espírito Santo continua sempre em meu coração. Tomara que um dia eu esteja aí. Tomara que essa pandemia venha a passar, que é para a gente estar aí firme e forte. Um abraço a todos vocês. Certo? Um abraço e muita paz. Ai, muito obrigado, Sensei Short. Aproveitando aí os dois representantes do Conselho Nacional de Graus, para dizer o seguinte, o Espírito Santo, aí sobre a batuta do nosso presidente da federação, Dr. Márcio, e também sobre a batuta do Sérgio Amaguchi, nosso presidente do Conselho da Comissão Estadual de Graus, a gente cumpre e faz cumprir o Regulamento Nacional de Graus. A gente
vem alinhando esse processo já há algum tempo, desde quando o Sérgio Yamaguchi assumiu. Um compromisso que nós fizemos por regulamento, por força de regulamento, é que nós cumpriremos esse regulamento nacional, inclusive no quesito de que se exija de cada candidato aquilo que ele tem de melhor para dar dentro do que o regulamento pede. Na questão da meritocracia, e aqui a gente fala de forma aberta e transparente, né, porque eu me questionaram isso algumas vezes, pô, mas a gente antigamente ganhava os dons, exatamente, pelo mérito, né? E você vai continuar tendo pelo mérito, quando assim for o caso, cumprir os quesitos que o regulamento nacional tem. Porque nós fazemos questão de entrar sempre pela porta da frente. Eu sempre digo isso, né? Vamos entrar pela porta da frente, fazer a graduação de todo mundo no tempo oportuno, como colocou aí muito bem o professor Aloysio Short, cumprindo o regulamento nacional, porque essa comissão de graus fez um compromisso de fazer a diferença. E entre elas, é que cada graduado e cada graduando receba a sua graduação com conhecimento inerente ao grau recebido, participando dos cursos, né? É um compromisso nosso. Esse Conselho Nacional de Graus, ele está muito bem composto, esse regulamento nacional é um regulamento muito bom, óbvio, sempre tem coisas a mexer e aprimorar, e eles estão trabalhando nisso para que isso aconteça, né? Então, muito obrigado, Sensei Aloysio Short, pela presença. Muito obrigado, Icracir Sensei, Oitavo Dan, aí pela presença. A presença dos senhores enobrece o nosso curso, ok? Doutor Márcio já chegou, já está ao vivo aí, não? Doutor Márcio já entrou? Ainda não, professor. Ainda não, né? Nós vamos fazer o seguinte, vamos fazer a seguinte dinâmica. Se alguém tiver alguma pergunta inerente ao curso, pode se manifestar aí, o Valcleide vai liberar o seu microfone. Levanta a mãozinha, vai do ladinho desses três pontinhos, tem aí, levantar a mão, levante, o Valcleide vai liberar para você fazer a sua pergunta, que seja inerente ao curso e ao grau, ok? Fica liberado aí para as perguntas. Alguma pergunta? Todos estão tranquilos para a realização do curso com relação às informações passadas até agora? Se alguém tiver pergunta, levanta a mão, o Valcleide vai liberar e você pode fazer a sua pergunta. Não tendo pergunta, vamos passar a palavra novamente para o Sensei Adelino, que ele vai dar as instruções com relação à aula dele que ocorrerá amanhã, ok? Então, com a palavra, Sensei Adelino, para as instruções do que está por vir, do que virá amanhã e a dinâmica que ele seguirá da sua modalidade, da sua disciplina. Sensei Adelino, por favor, pode fazer uso da palavra. Isso aí, só um minutinho aqui que nós temos duas perguntas. Nossa aula, como está prevista, vai se iniciar amanhã com um pequeno atraso sobre a maratona de judô, né? Então, eu e o professor Valcleide já combinamos, nós teremos um pequeno atraso, 15 minutos, que é para os ajustes necessários, conforme ele orientou. Nossa aula, como já todos sabem, vai ser nesse sistema virtual, né? Nós temos um assunto bastante interessante, que é a história e a filosofia do judô. Espero que o conteúdo que vai ser passado alcance o desejo de todos. Então, para finalizar, eu quero agradecer novamente aí a Comissão Estadual de Graus, o nosso presidente Sérgio Yamaguchi, o nosso presidente da federação, e esse belíssimo trabalho, professor Elisomar, que o senhor vem desenvolvendo. Eu quero agradecer novamente e até amanhã, se Deus quiser. Hartensei, se Deus abençoar. Com a palavra, Sensei Sérgio Yamaguchi, nosso presidente da Comissão Nacional de Graus. Volta para o senhor a palavra. Então, parece que tem umas perguntas aí que o Sensei Valcleide quer falar.
Vamos deixar as perguntas aqui, para que todo mundo possa tirar o máximo de dúvida possível sobre o curso, para que depois essas pessoas consigam e a dinâmica do curso se torne assim, mais orgânica, tá bom? E ninguém fique com dúvidas. Nós temos ok, professor, aqui, pode falar. Nós temos a pergunta do Lucas Oliveira. Pode ficar à vontade para perguntar, vou liberar o áudio. Boa noite a todos, prazer estar com todos aí, felicitar a banca, grato por essa oportunidade. Algumas perguntas. Existe a possibilidade desse curso ultrapassar a virada do ano, dependendo da questão de pandemia. O cronograma foi colocado que a previsão, né, seria a partir de outubro as aulas presenciais. De outubro a dezembro, a gente pode pensar aí que tem essa questão do Natal, então a gente imagina o exame aí em meados de dezembro, terá esse tempo hábil para as graduações de Midan e Sandan treinar os katas, né, Nage no kata e Katami no Waza, e executar essas provas, esse tempo entre o início das aulas e essas provas, mas para mim é um pouco novo, para vocês que são mais experientes, eu imagino que isso foi pensado, é o suficiente, não é? E a terceira pergunta que me ocorre agora, existe alguma possibilidade desses katas serem executados também por sombra ou não? Inerente à necessidade de serem feitos com o quê? Obrigado. Okay. Pode responder. Sérgio, eu gostaria de responder? Não, pode responder. Na verdade, assim, o que me deixou... a segunda pergunta dele é se há possibilidade de se estender, além de dezembro, o curso. Como a gente, na verdade, não depende da nossa dinâmica específica, mas sim da dinâmica do governo, a gente precisa de autorização para poder voltar a funcionar. Então, a partir do momento que for autorizado a voltar a funcionar, a gente começa a dar seguimento ao curso. Se precisar estender um pouquinho mais, estenderemos, não tem problema nenhum. A gente pode estender um pouquinho mais devido a essa pandemia, porque isso aí é uma coisa que ninguém estava esperando. Então, eu acho que dentro disso aí, o nosso programa pode sim sofrer essa alteração. Não tem problema nenhum, isso aí não vai atrapalhar ninguém. Quanto ao treinamento de vocês, vocês já podem estar fazendo. O treinamento de vocês não começa quando começa o curso. O curso, na verdade, ele é um curso de padronização. Vocês já vêm treinados da academia de vocês. A gente vai padronizar aqui os movimentos, a gente vai padronizar os katas, entendeu? Mas o treinamento já vem da academia de vocês. Então, cada um que tem a possibilidade, muitos de vocês são professores, que eu sei, cada um que tem a possibilidade de treinar em sua academia, já deve estar fazendo esse treinamento. Faça com sombra, porque o treinamento de sombra é um dos treinamentos mais importantes que se tem para você chegar à perfeição do kata. Kata, a gente procura chegar ao máximo à perfeição. Tá bom? E a primeira pergunta, eu não me recordo qual foi, mas o Elisomar tá com ela escrita aí. Pode responder para mim, Elisomar, por favor. Ok. A pergunta era se existe a possibilidade, você respondeu, de passar para o ano, então o Sérgio Sensei já respondeu. Com relação ao tempo hábil, nós cremos que sim, a gente trabalha com essa perspectiva de outubro a dezembro, tranquilo, dá para fazer os katá, Nage no katá, Katami no katá, Jun no katá, dá para fazer tranquilo dentro desse espaço de tempo. Porque o katá, nós vamos otimizar o tempo, como já fizemos outras vezes, né? Tudo que nós pudermos fazer durante o mesmo espaço de tempo, nós iremos fazer. Gokyo no Waza, Neiraku, Kaeshu Waza e Extra Gokyo também, tranquilo, isso a gente consegue fazer dentro do tempo, viu, Lucas? Então fique tranquilo que isso já foi pensado, planejado e vai dar certo. O professor Sérgio colocou com muita maestria, os senhores já são professores, sabem bastante do que vai fazer,
E nós temos aqui no grupo o professor Aquiles. O professor Aquiles, ele fez o Nagenokata, Katame no Kata, e já fez o Junokata. Ele foi o quê? Do Junokata do professor Moacir. Então, é alguém que pode ajudá-los, pode instruí-los para quem é novo, para quem nunca fez o Junokata, quem nunca fez o Katame. É, nós temos outros professores, segundo o Dan aí, o Juan e vários outros que fizeram Katame no Kata, também pode ajudá-los nesse processo. Então, vocês podem trocar informação entre vocês, óbvio, que depois vem a padronização. Para aprender o básico, o inicial, então, vocês conseguem fazer, né? Eu acho que foram essas perguntas aí, basicamente, que eu me recordo. Então, assim, fiquem tranquilos, vai ser possível e vai dar tempo. Ok? Entrou aí o doutor Márcio. Sim. Isso. Estou aqui, estou na área. Entrou aí o doutor Márcio. Doutor Márcio, só para informá-lo, estão conosco Icracir Sensei, presidente do Conselho Nacional de Graus, Short Sensei, membro do Conselho Nacional de Graus. Ambos já falaram, já saudaram. Com a palavra, nosso presidente, doutor Márcio Almeida. Boa noite a todos. O pessoal da comissão, que tem nos ajudado tanto há já alguns anos, organizando essa questão do exame, nos deixando da diretoria bem à vontade, bem tranquilos em relação à condução dos exames de faixa preta. Logo no início, eu queria agradecer bem a presença do meu grande amigo e antigo, professor Short, grande companheiro, não só de arbitragem, mas como de vida, de orientação, e um grande amigo que eu tenho. O professor Cracy também, honra tê-lo conosco aqui. Nós estamos muito gratos pela presença dos senhores. Então, a gente não, você deve ter falado sobre isso, desculpa, eu cheguei de viagem agora. Uma preocupação que eu tinha logo que assumi a diretoria da federação era organizar o exame de faixa. Eu vi uma desorganização muito grande, eu participei de exames que havia dificuldade dos professores da banca em fazer o exame pela falta de organização, e a minha preocupação muito grande foi organizar o exame. O exame é um curso muito importante e também uma festa, né? Uma festa do judô, que é quando o atleta consegue fechar um ciclo da vida dele, que é o exame de faixa preta. Então, a nossa ideia foi organizar isso, chamamos os codanchas que tinha que ser assim na minha cabeça, não passava pela minha cabeça um exame de faixa preta ter na banca professores que não fosse a graduação de codancha, e foi isso que eu fiz. Convidei esses amigos queridos que fazem parte da comissão de estadual de grau, que são os nossos codanchas, em particular o Sérgio, que é um amigo que eu tenho desde a infância, desde a adolescência, de faixas muito iniciais, que a gente treinava junto com o saudoso professor Hiroshi Yamaguchi, que é o pai dele, e é um amigo que eu tenho de muitos anos, assim como todos que estão na comissão. Então, acho que a comissão fez um trabalho muito bacana no primeiro exame, que foi de padronizar o exame, e todos os professores evoluíram muito, né? Porque vocês sentaram entre vocês, organizaram isso, padronizaram, com a ajuda muito grande dos CCs mais experientes, como o CC Amate também, C. Adelino, C. Luiz, todos, C. Luiz Omar, que gosta muito da parte de catar, ou seja, todos da banca ajudaram muito a gente. Acho que você tem todos na Elisomar da banca, eu esqueci algum. Jorge. O Jorge, C. Jorge, filho do grande mestre C. Zé de Barros. Então, a gente realmente fez uma comissão que é questionável e tem feito um grande trabalho para o judô do Espírito Santo. Esses colegas, esses amigos, eles perdem os fins de semana do segundo semestre da vida deles em prol do judô, então os agradeço muito, e é muito importante que os candidatos saibam disso. Eles estão abrindo mão da vida deles para ajudá-los. Eles não estão lá por dinheiro, porque ganham muito pouco, que eles ganham muito pouco. É por amor ao esporte, é por amor ao judô. Então, eu acho que os professores, o tempo que vocês perdem, ganham, né, com os alunos. Eu acho que os alunos têm que respeitar isso, valorizar isso, não faltar sob hipótese nenhuma, porque vocês estão doando o tempo de vocês. Eu acho um desrespeito os atletas faltarem, os candidatos faltarem ao exame. Eu tenho prazer de dizer que no meu exame eu não faltei nenhuma aula, nem um minuto. Eu acho que é um respeito que a gente tem aos professores. Então, agradeço muito a todos vocês, a todos os candidatos aí que confiaram na federação, em especial mesmo, do fundo do meu coração, a comissão de grau e a professora Cracy, o professor Short, que estão sempre conosco. Agradecer ao Valcleide também, que tem sido um pé de boi na federação, na estruturação das plataformas Zoom, da produção de material. Hoje ele produziu um vídeo lá cheio de efeitos especiais, eu já publiquei na minha rede social, todo mundo elogiando. E isso é muito importante, o Valcleide, porque você estimula o candidato, você dá valor ao candidato, ele se sente importante.
Então, eu agradeço a todos vocês pelo trabalho que vocês têm feito em prol da Federação de Judô. Acabei de chegar em São Paulo, estava trabalhando esses dias lá, participei do Renan do Catar, lá de São Paulo também, acabei de pousar, mas feliz Omar, segura as pontas aí, que eu puder, eu entro aí para cumprimentar a todos e agradecer a todos vocês e dar a vocês boas-vindas, né, que vão fazer o exame. Tem outros professores, eu não entrei nos participantes, né, mas já vi que o Joaquim está, que o Luiz Omar citou. Então, sintam todos abraçados, os outros graduados que já são graduados, estão buscando uma graduação maior, sintam todos cumprimentados e abraçados. E os candidatos sejam bem-vindos, aproveitem. Nosso exame é muito organizado, tem muito conteúdo. Eu sempre que posso, eu estou participando, procuro ir em tudo que posso também, porque também aprendo muito, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vocês já sabem de todos os problemas que a gente está enfrentando. O Sérgio e o Isomar já falaram uma parte disso para vocês. Nós vamos vencer todos os obstáculos. Esse vai ser um exame de superação, porque a gente vai ter que ir nos adaptando aí ao que vai acontecer no Estado. Hoje a notícia é melhor, né? Algumas regiões do Espírito Santo já começaram a sair do risco elevado. Parece que as academias já começam a ser liberadas em alguns lugares. Então, já começa a ter um cenário um pouco mais positivo, mas também não podemos contar só com isso, porque é possível que tenham novas ondas, a doença volte de novo. Então, a gente tem que estar no exame preparado aí para o que deve é, né? E não prejudicar os atletas sob forma nenhuma. Então, mais uma vez, agradecer a todo mundo e me botar à disposição para ajudar no que for possível, né? No que for possível ajudá-los, eu estou aí à disposição, tá bom? Obrigado a todos aí. Ok, doutor Márcio, mais uma vez obrigado. O doutor Márcio vem correndo, ele estava em viagem, né? Ele já falou, ele vem correndo para estar conosco, é sempre um parceiro aí de primeira hora, indispensável, né? O apoio do doutor Márcio dado para a federação é inquestionável, né? Eu queria aproveitar, doutor Márcio, para pontuar e parabenizar a postura de alguns candidatos. Todos são dignos de aplauso, todos são dignos. Acho que quando a gente se lança em qualquer coisa para ser examinado, já é é digno de ser aplaudido, porque conseguiu aguentar o desafio, né? Mas professores como o Lucas Albino, professores aí como o Sensei Aquiles, que são pessoas que têm função na federação, que trabalham, poderiam simplesmente chegar para o Márcio e falar: Márcio, me promove o merecimento, porque tem carência, mas pegou outra via, falou: eu quero fazer exame. Foi lá, fez inscrição, pagou, se colocou para ser aprovado. E o Aquiles, ele sempre fala isso, né? Eu faço questão de fazer todos os exames enquanto eu puder. Então, é digno de... Eu gosto de falar isso, porque me motiva, né? Então, se me motiva, acredito que motiva os outros também. Então, parabéns aí a esses candidatos, Lucas Albino, em nome do Lucas, todos os candidatos aí também que se arriscaram, se aventuraram, estão aqui para fazer com maestria e com coragem. Então, parabéns a todos, Deus abençoe a todos. Volta a palavra para o Sensei Sérgio. Aproveito para informar vocês, Dona Marca, que eu vou fazer algum módulo. Vou fazer o Juno Catar, vou fazer alguma coisa, viu? Vou me inscrever, pagar e vou fazer. Vai fazer o Juno Catar. E Albino, qual a palavra do professor Sérgio Maruto, nosso presidente, para dar... Professor Isomar, aqui duas perguntas na fila ainda. Ok, vamos dando prosseguimento às perguntas. Eu queria antes agradecer por favor. Feito Márcio, porque realmente ele está presente na minha vida em várias situações e agradecer demais aí a presença das pessoas que confiam na gente, entendeu? E vamos lá, vamos seguir as perguntas, eu não quero que ninguém fique com dúvida, para que o exame siga assim da melhor forma possível, ok? Elisamar, por favor, é o Short. Fala, meu professor amigo. Short. É o seguinte, eu vou precisar sair agora, que eu vou entrar em uma live aqui, 9 horas, né? Então, eu vou precisar sair agora. Aí eu queria deixar aqui os sinceros agradecimentos a todos vocês. Professor, em nome da comissão de grau e em meu nome pessoal, um grande abraço, muito obrigado pelo apoio, o apoio que o senhor tem dado aí para a gente. Tenho visto que o senhor olha com olhos diferentes para o Espírito Santo. Gosto muito. Sinto no senhor uma grande amizade. Muito obrigado por tudo aí, tá? Obrigado. Boa noite. Obrigado, Short. Vai com Deus. Assim seja. Bom, nós temos uma pergunta aqui agora do Wagner Gonçalves. Aí. Logo na sequência... Boa noite a todos. Está na pergunta, tá ok? Boa noite, presidente. Boa noite, Márcio. Boa noite, a banca.
Boa noite aos convidados e aos colegas candidatos. Na verdade, a minha pergunta é em relação a Catar, que é o grande bicho-papão, né? Eu acho que todo mundo fica tenso só de pensar em Catar. Então, eu gostaria que, até para tentar ajudar os candidatos a Chodan, que a banca discorresse sobre a visão deles sobre a avaliação do Catar. Não especificamente as regras de avaliação, mas como o avaliador pode deixar o candidato mais tranquilo, como pode deixar o candidato à vontade com o 100% que cada candidato pode dar. Ok. Professor Wagner, né? Então, professor, na verdade, assim, o avaliador nunca vai deixar um candidato tranquilo. Assim, não é porque ele quer deixar ele nervoso. O próprio candidato acaba ficando nervoso. Todo candidato fica nervoso diante de qualquer prova. Prova de trânsito, prova de faculdade, qualquer prova importante, ele fica nervoso. O que vai deixar o candidato confiante, na verdade, vai ser o aprendizado que ele vai receber ali, que vai dar confiança para ele. Isso tem acontecido em todos os nossos exames, todos os candidatos que entram sem confiança no exame de faixa, ele sai extremamente confiante naquilo que está fazendo, ele tendo certeza daquilo que está fazendo e por isso consegue boas notas. Então, assim, o segredo, na verdade, não é no dia do exame o avaliador deixar o candidato menos nervoso ou mais nervoso. Isso aí vai acontecer. Ele vai acabar ficando nervoso, mas ele vai superar, porque tudo isso vai ser ensinado para ele, que durante o exame de faixa, a postura que ele vai ter, o comportamento que ele vai ter, e ele se sentindo confiante naquilo que ele está fazendo, com certeza fará um grande exame. Ok? É. Quer completar, Isamar? Pode falar. Não, tranquilo. Tranquilo. Então temos um partir para a próxima pergunta aqui, que é a pergunta do Aquiles. Estou liberando o áudio dele aqui. Pronto. Obrigado, Aquiles. Boa noite. Boa noite, professor Sérgio. Boa noite, professor Isamar. Quero agradecer ao professor Isamar pela lembrança, né, do Juno Catar, que nós estávamos como o que lá em 2012, há 8 anos já atrás. Muito obrigado pela lembrança, para o presidente da FEG, que sempre me trata com muito respeito, carinho. Professor Sérgio Yamaguchi, tem visto o trabalho do senhor aí. Parabéns, professor. Mas a minha pergunta é, eu queria que o professor Isamar esclarecesse um pouquinho, desse mais uma pincelada, sobre os quarta idade. Eu sou quarta idade, né? Aqueles que já passaram dos 50, como vai ser a avaliação disso? Até por assimetria da legislação da CBJ, né? Que dá um tratamento diferenciado. Não digo uma preferencial, mas um diferenciado. E a segunda, eu quero deixar registrado que em 2018 eu fiz um módulo com o professor Adelino. E também já tinha acabado de fazer 50 anos. E eu queria deixar registrado para que Dona Creuza pudesse me avisar aí a comissão de grau para a gente providenciar o meu diplomazinho. Não era nem para mim ser avaliado por assimetria da CBJ, mas eu fiz o exame, professor Adelino, faz o exame aí, eu fiz o exame e logrei isso. Então, muito obrigado. Só queria, a minha pergunta é só essa, um esclarecimentozinho sobre o tratamento com quarta idade. Obrigado a todos aí, hein? Ok, bom. A Comissão Estadual de Graus, no seu primeiro ano, criou um novo regulamento mais contextualizado para a Federação Espírita Santense. Neste regulamento, nós entendemos o seguinte: geralmente as pessoas que estão com mais de 50 anos já começam a ter muita limitação, né? Limitação física, tem vontade, mas as limitações vão aparecendo. Tanto para quem tem menos e tem laudo, a CBJ já está no regulamento. Pode fazer uma atividade substitutiva. O ano passado, o Moacir substituiu o Kimino Kata pelo Kodokan Goshinjutsu. Ele fez para quarto dan, puxou o Kata de quinto dan. Ele fez uma adaptação à saúde dele. Reinaldo Margon adaptou o Kata para a realidade dele. Então, a CBJ já prevê isso. Com relação à promoção de um dan para outro,
aqueles que têm mais de 50, que têm a partir de 50 anos, que estão no grupo da meritocracia, fazem o curso, participam de todas as atividades do curso, faz a apresentação daquilo que é inerente ao grau, entretanto não está, não será avaliado como um candidato comum. A obrigação desse pessoal é fazer o curso e a apresentação para demonstrar que absorveu o conhecimento e que ele tem condições de repassar esse conhecimento para frente. Então, essa foi uma decisão que a Comissão Estadual de Graus tomou no primeiro ano aí do trabalho do professor Sérgio, junto com toda a equipe. Foi votado, o professor Sérgio colocou a questão, toda a equipe entendeu pertinente, e assim votamos e aprovamos, ok? Então, no que tange a adaptação, o próprio regulamento da CBJ já permite, desde que tenha laudo, e neste caso, para resolver o problema da meritocracia, que era aquele caso, muitas pessoas recebiam os DANs sem ter o conhecimento inerente ao grau, então nós tomamos essa decisão juntos na comissão, a partir de 50 anos, é a meritocracia, faz o curso e está dispensado da prova, entretanto, tem a obrigação de apresentar no mesmo dia dos candidatos. Tá bom, Aquiles? Acho que essa pergunta faz o Sérgio. Satisfeito. Obrigado. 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 Professor Sérgio, alguma questão a mais aí nesse item? Não, tá certíssimo, é isso aí. Mas assim, o que tem que levantar é o seguinte, para o professor aqui não ficar preocupado, porque a gente sabe que, com certeza, as limitações, mesmo que a gente não queira, aqui, elas aparecem, entendeu? Então, é uma artrose, é um limitador que você tem, entendeu? Mas pode ficar tranquilo que, durante a progressão do curso, a gente vai avaliando e a gente mesmo vai testando. Se a pessoa ela tiver uma limitação tão grave que não dê condições dela nem fazer a apresentação, ela, com a participação no curso, ela já vai conseguir já se aprovar. Pode ficar tranquilo. Satisfeito, sensei. Duma ligatura, regatimado. Alguma pergunta mais, João Cleiton? Não, as perguntas se encerraram aqui, professor. Ok. Ok. Bom, então, da minha parte, quero agradecer a todos, quero agradecer a nossa comissão de graus pelo privilégio que vocês me dão de fazer parte. Volto a palavra para o Sérgio Yamaguchi, que vai fazer as considerações finais. Depois do Sérgio Yamaguchi, a palavra fica com o sensei Icracir para fazer as considerações finais e volta consecutivamente volta automaticamente o Dr. Márcio para fazer o encerramento da nossa reunião. Então, Yamaguchi, Icracir e depois o nosso presidente da federação, para fazer o encerramento da nossa reunião de abertura do curso de Faixa Preta 2020. Muito bem, então, encerrando, volto os meus agradecimentos e os meus respeitos ao nosso presidente da Conselho Nacional de Graduação, entendeu? Pela consideração com o nosso estado. Fico muito, muito agradecido mesmo, em nome da nossa banca. E digo aos candidatos que podem ficar tranquilos, porque muitos que entram nervosos no curso saem confiantes. Pode ficar tranquilo que a gente vai dar o caminho. Judô nada mais é do que você ensinar o caminho. Você precisa dar o caminho para a pessoa poder seguir. Essa é a nossa missão. Se a gente não fizer bem feito, vai aparecer no aluno. Ou seja, o bom professor é aquele que se reflete no seu aluno. Precisa aparecer no aluno. Então, o compromisso da banca é ensinar com perfeição. A gente tem isso já foi por todos assimilado e cada um procura fazer a sua parte com maestria. Muito obrigado a todos da banca, todos meus amigos da banca que me ajudam, que colaboram, que se doam. Entendeu? Em especial ao professor Elisomar, que eu na verdade, assim, o ocupo todos os dias para poder se sentir vivo. Né, Elisomar? Obrigado, certo. Elisomar. Obrigado a todos aí. Obrigado, Márcio. Obrigado a todo mundo. Ok? É isso aí. Icracir Sensei. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar o Dr. Márcio, presidente da Federação Espiritano Santense de Judô,
pelo excelente trabalho e pela sua equipe, que realmente eu conheço muitos, sei da qualidade, da competência deles, e é uma honra estar participando com vocês desse encontro no curso para faixas pretas. Eu há pouco esqueci de mencionar o Adelino Sensei, um grande amigo também, não sei se está presente agora ou não, mas durante a live estava presente. Como também Yamaguchi Sensei, parabéns pelo excelente trabalho que está desenvolvendo. É notório, é perceptível isso, ou a forma como estão conduzindo, a coerência na fala de vocês. A gente percebe isso desde a postura que o próprio presidente colocou e a confiança que ele tem na equipe. Isso é fundamental, isso é saber gerir. Então, parabéns, Márcio Sensei, pela sua atuação, pela forma como o senhor está conduzindo, aproveitando o potencial de cada um. O Iris Omar Sensei, que é uma pessoa que eu conheço já há muito tempo, a gente tem conversado muito sobre isso, sobre a graduação de uma forma geral. É uma pessoa que tem contribuído muito com, não somente com o judô do Espírito Santo, a nível nacional. Inclusive, foi ele que fez o pré-projeto para que fosse feito o curso de kata pela primeira vez online pela própria Confederação Brasileira de Judô, que foi um sucesso, atingindo bem mais do que 2.000 candidatos para esse curso. E isso tudo deve ser realmente alguém que levantou uma bandeira e não estava preocupado com os louros. E tanto é que o nome dele praticamente não aparece no contexto geral, mas nós sabemos da qualidade dele, nós temos ciência disso, tanto o Silvio Sensei, nosso presidente da CBJ, conhece bem, sabe da competência e da qualidade de quem realmente está trabalhando em prol do judô. A todos os demais, o meu amigo Yamate também, fomos promovidos juntos a FIGA, foi uma honra tê-lo junto naquele momento, um momento de alegria, um momento de satisfação, uma conquista, um reconhecimento pelo trabalho que nós acabamos fazendo a nível de arbitragem. E, enfim, a todos os demais colaboradores da federação, queria dar os parabéns a vocês. Aos candidatos, estudem, se empenhem, deem o seu melhor. Nós do Conselho Nacional de Graus, com certeza vamos reconhecer o que a federação de vocês, a Comissão Estadual de Graduação está fazendo, porque eu tenho acompanhado de outras federações também o trabalho que estão sendo feitos e gostaria de parabéns a todos pelo excelente trabalho, pela forma maravilhosa com que eles estão conduzindo esse trabalho para todos. Tá? Meus aplausos. Muito obrigado, Sensei. Muito obrigado, Sensei. Com a palavra, então, o presidente Márcio Almeida para fazer o encerramento deste momento, né? Sensei, antes, deixa eu falar um pouquinho. Pode. Só aproveitando aqui, Tia Cresa, para agradecer a CBJ por ter aí autorizado a participação do Icracir Sensei, do Short Sensei, Sensei Silvio Acasso, fica registrado a nossa gratidão pelo apoio que o senhor tem dado de forma irrestrita ao judô do Espírito Santo. Então, com a palavra, a Creuza, depois o doutor Márcio. Sensei, o aqui, ele citou aí sobre o curso que ele fez com o Sensei Adelino. Realmente ele fez, foi aprovado, só que a gente não fez o certificado dele pelo fato dele dizer que ele ia fazer para o próximo, ele não iria mais fazer o exame naquele ano, então não foi, eu não fiz o certificado para ele. Mas ele tem o de arbitragem que ele também fez com o Sensei Yamaguchi, inclusive está até aqui, tá? Entendeu? Ele tanto do Sensei Adelino quanto do Sensei Yamaguchi, ele fez os dois, ok? Tá registrado. Obrigado, Ana Creuza. Muito obrigado. Aí eu faço, se ele precisar, eu faço do Adelino para ele também, tá bom? Obrigado. Muito obrigado, Creuza. Você, como sempre, também uma pessoa incrível dando apoio para a gente, tá? Muito obrigado, tá? Aluna. Obrigado. Sensei Sérgio, deixa eu só agradecer a dona Creuza, por favor. Rapidamente. Com certeza. Dona Creuza, muito obrigado, tá? Apenas foi para constar, né? Para a gente ter o registro. Muito obrigado aí. Dá um abraço ao Sensei Luiz aí, pede para ele fazer regime, tá? Um abraço. É nóis. Falou.
Doutor Márcio Almeida, por gentileza. Primeiro, a Creuza é uma pessoa muito especial, acho que, eu sei que assim, a maior falta que nós estamos sentindo na comissão de grau são os cafés da manhã e os almoços na casa da Creuza. Eu nunca perdi nenhum. É um motivo para a gente estar lá comendo. A Creuza que é maravilhosa, recebe muito bem. Então, está sentindo falta, viu, Creuza? Nós estamos aqui, viu? Mas queria agradecer, mais uma vez agradecer a todo mundo. Eu vou nominar as pessoas da banca, CC Jorge, CC Adelino, CC Amate, CC Elisomar, CC Sérgio, CC Manuelino sempre está aqui nos ajudando também, não é isso? Esqueci alguém? Luiz Carlos. CC Luísa, já falei, né? CC Luiz e CC Creuza, né? Que CC Luiz, CC Creuza não é nada. CC Luiz, que é um grande amigo, abriu as portas da academia dele para mim, que é perto da minha casa, eu frequento aquilo como se fosse minha casa também. Cresci demais, agradecer pela segunda vez essa semana seguida, nos dá a honra de estar conosco. Aos graduados que estão fazendo o exame, eu já vi alguns aqui, CC Aquiles, que é um irmão que tenho, Luquinhas, que é um grande CC Cracir, nós estamos apostando muito no CC Lucas para ser nosso FIGIAR, um hábito jovem ainda, né? A gente tem muita qualidade, a gente tem apostado muito nisso nele. Eu vi o Wagner fazendo, não vi o nome de todos. Isso é um exemplo para as outras pessoas fazerem também o exame. Então, acho importante que vocês estejam fazendo, sim. Eu, se puder, vou participar de algum módulo com vocês, até para ajudar, para incentivar e também para me manter ativo. Fica só na administração, né? Bom, também quero participar das coisas e estar tá botando kimono, que eu gosto muito. Dizer aos candidatos, mais uma vez, que trabalhem, que estudem. É muito importante ter a faixa preta, mas para seguir a vida dentro do judô. A gente vê, infelizmente, as pessoas fazem o curso, tiram a faixa preta e somem do judô. É muito importante que você esteja atuando de alguma forma no judô. Eu não gosto de arbitrar, mas seja mesário. Eu não gosto de ser mesário, ajude de outra forma, né? Participe das coisas da federação, que a gente tem uma dificuldade muito grande de mão de obra, de pessoas para ajudar. Então, não tirem só a faixa preta e abandonem a federação, abandonem o esporte. O importante é que vocês sigam ajudando de alguma forma. Quem fala que não tem tempo, eu dou a minha vida como exemplo. Ninguém tem menos tempo que eu. E eu estou sempre participando de tudo. Então, acho que as pessoas podem dar um pouquinho de si para ajudar o esporte que a gente ama tanto. Não é isso? Desejo boa noite a todos e que tenham um bom curso. Se Deus quiser, né, Sérgio? A gente fecha até o final do ano o curso. Se não fechar também, nós vamos até quando precisar para fecharmos o curso. Tá bom? Boa noite a todos aí. Boa noite. Obrigado, Márcio.